Sausage Curbs vem chamando a sua atenção. Ou você não sabe do que eu estou falando. São aquelas salsichas ali perto das curvas. Mas o porquê que ela está sendo tão discutida no mundo da Fórmula 1 recentemente? Ela ajuda na segurança dos pilotos ou auxilia em acidentes graves. Como vimos aí, recentemente, e de qualquer maneira esse vídeo é para você se inteirar de tudo. O que são as Sausage Curbs ou simplesmente as salsichas? Basicamente são freios de salsicha para os mais íntimos. São chamados assim porque se assemelham com o alimento, sendo áreas elevadas que parecem pequenas lombadas que ficam em curvas da pista com o intuito do piloto não ousar cortá-las para obter alguma vantagem. Ou se ousar cortar, o carro vai dar aquela pulada, igual nessas imagens aí que o editor está colocando na tela. Esse tipo de freio não é tão comum dentro do mundo do automobilismo, porém decidiram colocar em uso na Fórmula 1 com o objetivo dos pilotos começarem a respeitar os limites da pista, já que a ideia é o piloto pilotar no limite, certo? Porém essa ideia vem sendo uma péssima decisão. Alguns opositores do Sausage Curb dizem que o risco de um carro ser lançado ao ar com esse artifício é muito maior do que sem ele, e se for analisar friamente, eles não estão errados. A solução que virou problema. Bom, como vocês viram, o objetivo principal desses freios para evitar algumas vantagens aí dos pilotos e deixar as disputas dentro da pista mais justa, mas o que realmente aconteceu foi uma série de pioras, sobretudo na segurança e na integridade física dos pilotos. Vamos te mostrar alguns acidentes que aconteceram não só na Fórmula 1, mas também em outras categorias. Vamos começar com o nosso esporte, e nessa categoria aí teve Max Verstappen e Lewis Hamilton lá em Monza 2021. Esse acidente tem como total responsabilidade o Sausage Curbs. Se todos nós analisarmos bem, não era para o Max ter subido ali com seu carro e atingindo o carro de Lewis daquela forma. Mas lembra que esse tipo de freio torna-se uma espécie de lombada na pista? Então, dessa forma, ao passar por esses curbs, a traseira do carro do Verstappen levantou, foi para cima do carro do Hamilton e, graças ao halo, conseguiu sair ileso. Notem que nesse acidente não houve piloto culpado, foi disputa dentro das pistas. Mas talvez o grande vilão aí poderia ter causado até uma morte ou uma gravidade ainda maior, foi a Sausage Curb. Tá, eu sei que você aí vai comentar que foi culpa do Max, ou vai falar que Lewis não deixou espaço, pode comentar, fica à vontade. Mas seguindo com o Caos Sage, Dennis Hauger e Roy Nissany, recentemente em Silverstone. Acidente na categoria de base da Fórmula 1 foi muito agravado pela Sausage Curb mais uma vez. Eu estava lá, inclusive, editor, bota uns trechos aí do piloto caro lá em Silverstone. Bom, o piloto norueguês da Prema, Dennis Hauger, estava disputando posição com o Roy Nissany, piloto israelense que corre pela Dennis. Foi quando o Nissany jogou o Dennis para fora da pista, o norueguês teve seu pneu ali furado e foi seguindo caminho sem conseguir frear. Quando ele atingiu uma Sausage Curb e voou para cima do israelense, que só está vivo por conta, mais uma vez, do rei. As imagens estão aí, são assustadoras, e formos perceber, caso não existisse esse tal artifício ali grudado no chão da pista, provavelmente Dennis não voaria em direção ao carro de Nissany. Provavelmente haveria um choque lateralmente ali entre os dois pilotos, mas passaria longe de ser essa gravidade que foi. Bom, talvez esse seja o mais assustador. Sofia Florsch, F3 Macau GP de 2018. Se muitos acharem que o acidente do Guan Yu Zhou foi forte e assustador, se prepare e se ligue para esse. Foi muito pior. Esse de longe é um dos piores até que o roteirista já viu, e esse que narra concorda, inclusive. A pilota Sophie, que na época corria pela van Amersfoort Racing, acabou perdendo o controle de seu carro na quarta volta da corrida principal daquele circuito, indo contra a pista de ré direto contra um Sausage Curb. A peça acabou fazendo o carro da Sophie voar contra a barreira, inclusive seu carro passou as barreiras e foi atingir uma barreira fora do circuito. Atinge praticamente quase que um stand ali. O carro ficou totalmente destruído e a pilota teve algumas lesões na sua coluna. As imagens do estrago são de arrepiar. Qualquer um deixa aí a pergunta novamente: para que essas salsichas no chão? Realmente traz alguma coisa de benefício? Olha essas imagens, extremamente assustadoras. Mas calma, que ainda não acabou. Os acidentes causados ou agravados por esse acessório.
Nick Heidfeld na Fórmula E de Pequim de 2014, lá atrás, hein, galera? Esse acidente, sem dúvida nenhuma, era para ser bem tranquilo e não gerar dor de cabeça nos bastidores. Mas adivinhe, novamente os curbs fizeram seu papel e complicaram o que era uma coisa tão fácil. O antigo piloto da Fórmula 1, Nick Heidfeld, lembrando-se dele, ao tentar fazer uma ultrapassagem na última volta da corrida, o piloto na sua frente fechou a porta e acabou batendo no carro de Heidfeld, que teve seu pneu danificado e foi derrapando rumo à área de escape. Mas no meio disso tinha uma pequena elevação, a solsa de curbs, e adivinha, isso mesmo, o carro do alemão decolou e foi parar na barreira de proteção e capotou ali. Notem que era para ser um simples acidente ali, incidente, e acabou se tornando algo mais assustador. Bom, mais um, Matevos Isaikian, 2018 na WEC Spa-Francorchamps. Dessa vez o estrago foi no Mundial de Endurance, e posso afirmar para vocês que se acidente tivesse sido na Fórmula 1 em alguma categoria de base, o piloto provavelmente teria morrido. As imagens não são tão boas, mas a gente nota que o piloto armênio, ao passar por uma solsa de curb na subida da Eau Rouge, perdeu totalmente o controle de seu carro e o mesmo voou e capotou no ar diversas vezes, só indo parar do outro lado da pista com o carro nem tão destruído, mas obviamente um pouco ali destroçado. Imagine a força G que teve esse acidente aí e como o piloto pode ter ficado dentro do carro, realmente assustador. O que ajuda a afirmar que independente da categoria, essas lombadinhas do mal são um perigo para a vida dos pilotos. Mais um, Konstantin Tereschenko, 2014 GP3 em Spa-Francorchamps de novo. Novamente um acidente que poderia ter sido bem mais tranquilo, mas que no fim virou um desastre. E novamente na pista desafiadora de Spa. A icônica pista aí, o circuito belga, é também desafiadora, traiçoeira, e adicionando esses curbs, pronto, o perigo é dobrado. O piloto aí corria naquele ano pela Trident Race, pela antiga GP3, quando veio a perder o controle de seu carro e ir derrapando para a grama, outra vez as salsichas fizeram uma vítima. Ao passar sobre eles, o carro parou de derrapar e voou no sentido área de escape, capotando no ar, se chocando fortemente contra o chão e quebrando a asa traseira do carro. Felizmente, nada de grave aconteceu com o piloto russo, mas depois desse dia com certeza ele deve ter tido outros olhares aí para esse tal dispositivo fixado aí perto das curvas de grandes circuitos ao redor do globo. Alexander Peroni, 2019 F3 Monza. Vamos agora para o nosso último acidente desse vídeo, que aconteceu lá em Monza e com certeza é o pior que você vai ver nesse vídeo. Sim, supera o acidente de Macau. Alexander Peroni na época pilotava pela Campus Racing, acabou escapando na curva 3 do circuito italiano e saiu um pouquinho do traçado. Saída o suficiente para o piloto australiano se chocar com a solsa de curbs, que o fizeram perder parte da asa traseira e decolar sentido a barreira de proteção. O carro deu diversas piruetas no ar antes de cair fortemente contra a proteção e quase atingir ali os comissários. As imagens chegam a dar aquele frio na espinha. Peroni sofreu fraturas nas costelas e algumas concussões e só foi voltar a correr na temporada seguinte, ainda pela Campus Racing. Bom, já provamos com essas imagens que os técnicos já vêm falando há algum tempo e até um leigo já entendeu que isso não traz benefício nenhum para os pilotos. Pelo contrário, é necessário um basta. Depois de tudo o que mostramos aqui, os acidentes e seus resultados catastróficos, é inegável que a retirada desses curbs nas pistas faz-se urgente. Sua manutenção nos circuitos não evitam acidentes e sim causam, na maioria, piores situações. Será necessário alguém morrer para que a FIA comece a agir? Como no caso de diversos pilotos que se foram por negligência na segurança dentro desses GPs. FIA pega no pé sobre brincos, anéis e outras coisas mais, porém alguma se faz de cega ou está metendo aquele famoso louco. Será? Nesse mesmo sentido, a Grand Prix Drivers Association, basicamente a associação ali dos pilotos, que tem como presidente o ex-piloto austríaco Alexander Hurts e como diretor atual o piloto da Mercedes George Russell, já se manifestaram contra os dispositivos aí, os curbs, mas até agora nada foi feito. Padrão FIA, né, amigos? Parece até a CBF. Bom, vamos aguardar cenas dos próximos capítulos dessa novela. Mas enquanto isso, se liga nesse vídeo aqui que está começando e que fala sobre acidentes que mudaram o rumo da história, mais especificamente de Robert Kubica, nosso polonês.
teria ele sido campeão mundial e batido em Lewis e Rosberg? Se caso... não, tivesse acontecido isso. Bom, se liga no vídeo, tá começando. E se quiser saber como viver de YouTube criando vídeos criativos, dinâmicos, olha essa aula grátis da Elementar Academy, o link está na descrição. Eu mesmo já fiz e vale a pena demais, então se liga.